Finalizando a carreira, eu fiz aqui o último bloco de 8 pontos altos, as duas correntes. Eu venho nesse primeiro ponto pipoca e vou prender com um ponto baixíssimo. Então, ficou assim. Nessa carreira, nós trabalhamos blocos de pontos altos e entre eles você tem pontos pipoca. Nessa alça aqui, onde você tem os dois pontos pipoca juntos, é o meio aqui do nosso tapete. Você tem dois pontos pipocas em uma lateral, dois pontos pipoca aqui na outra lateral. Agora eu vou colocar alguns marcadores para nós marcarmos aqui a posição que vamos fazer alguns aumentos na próxima carreira. Então, contando aqui com essas duas pipocas aqui, que é o meio do tapete, a partir daqui eu conto três pipocas, uma, duas, três, que vai dar nessa aqui, onde eu finalizei a carreira. Aqui eu vou colocar um marcador. Antes do meio, eu também conto uma, duas, três, e aqui eu coloco outro marcador. Essa aqui é a parte oval do nosso tapete, onde depois nós vamos fazer uns aumentos. Venho aqui na outra lateral e marco da mesma forma. Tenho aqui o meio do tapete, que é onde você tem as duas pipocas juntos. Três pipocas antes do meio. Eu vou colocar aqui o marcador nessa pipoca aqui. E três pipocas depois do meio. Coloco aqui também um marcador. Que nessa parte mais larga do tapete, que é a parte reta aqui do tapete, nessas pipocas aqui, na pipoca do meio, eu também vou colocar aqui um marcador. Entre um marcador e o outro, você tem sete pipocas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, nessa pipoca aqui do meio, que seria aqui a quarta pipoca, depois do primeiro marcador, você coloca aqui também o marcador. Aqui eu vou fazer um aumento. E vou na outra lateral, que eu já coloquei um marcador aqui nessa quarta pipoca, que é a pipoca que fica no meio. Você tem três aqui, essa quarta aqui, três aqui. Então, na pipoca do meio, depois eu também vou fazer um aumento. Vamos iniciar agora a próxima carreira. Eu vou fazer uma corrente para iniciar. Vou passar a minha agulha, colocar o marcador aqui para não atrapalhar a sua visão. Vou passar a minha agulha aqui por trás, aqui do ponto pipoca, e vou fazer aqui um ponto baixo em relevo e mais duas correntes quebrar para dar altura de um ponto alto em relevo. Aqui onde você tem os pontos altos, os blocos de pontos altos, você vai trabalhar sempre um ponto alto em baixo relevo em cada ponto que você tem aqui nos blocos. Então, você tem aqui 8 pontos aqui no bloco. Nessa parte reta, são sempre 8 pontos altos em cada bloco. Então, você vai fazer 8 pontos altos em relevo, em baixo relevo, um em cada ponto de base. Vai ficar assim. Para passar da pipoca para o bloco, ou do bloco para a pipoca, eu não faço corrente. Então, já faço a laçada. Vou aqui no próximo ponto pipoca e faço um ponto alto em relevo. No bloco de pontos altos, eu trabalho um ponto alto em baixo relevo em cada ponto que tenho na base.
E você vai fazendo aqui essa mesma sequência, vai ficando assim, até você chegar aqui nesse marcador aqui no meio. Chegando aqui no marcador, de quando nós começamos a carreira, aqui nesse primeiro ponto pipoca, que nós também colocamos o marcador. Depois eu trabalhei em outros três pontos pipoca, sempre com um ponto alto em relevo. E aqui nos blocos, sempre com um ponto alto em baixo relevo em cada ponto de base. Nessa pipoca aqui, que é o meio dessa parte reta, eu vou fazer dois pontos altos em relevo. Então, fiz um e faço outro. Fiz aqui os dois pontos altos em relevo nessa pipoca aqui no centro da parte reta. Agora eu volto a fazer um ponto alto em baixo relevo em cada ponto que tenho aqui no bloco. Então já fiz três, quatro, cinco, seis, sete e oito. E aqui na próxima pipoca, você vai fazer um ponto alto em relevo. E faz essa mesma sequência até chegar aqui no próximo marcador, que é iniciando a parte oval do tapete. Chegando aqui no outro marcador, você vai fazer o ponto alto em relevo aqui no ponto pipoca. E na alcinha, você vai fazer também um ponto alto. E agora, continua fazendo aqui no bloco de oito pontos. Faz oito pontos em baixo relevo, um em cada ponto de base. No próximo ponto pipoca, faz um ponto alto em relevo e na alça aqui de duas correntes, faz um ponto alto. E no bloco, volta a fazer um ponto alto em baixo relevo em cada ponto de base. Já finalizando aqui os oito pontos em baixo relevo do bloco, passo para o ponto pipoca e faço um ponto alto em relevo e aqui na alcinha um ponto alto. Agora você tem aqui um bloco de seis pontos altos e vai fazer então seis pontos em baixo relevo, seis pontos altos em baixo relevo, um em cada ponto de base. Aqui nós chegamos naqueles dois pontos altos, aqueles dois pontos pipoca juntos. Na alcinha antes, aqui do meio, eu vou fazer um ponto alto. Na alça entre os dois pontos pipoca, faço outro ponto alto. E na alça depois do segundo ponto pipoca, faço outro ponto alto. Então, ficam três pontos altos aqui, bem aqui no meio do tapete. Agora, você volta a ter um bloco de seis pontos altos, vai fazer um ponto alto em baixo relevo em cada um deles. Então, já fiz aqui três, quatro,
5 e 6. Ficou assim aqui no meio. Vamos passar agora aqui pro outra, a outra metade aqui dessa parte oval. Então, aqui no ponto pipoca, faço um ponto alto em relevo. Na alcinha, um ponto alto. Aqui no bloco, volta a ter os 8 pontos altos. Você vai fazer um ponto alto em baixo relevo em cada um deles. Cheguei aqui no final, você tem os 8 pontos altos em baixo relevo. Passo para outro ponto pipoca, faço um ponto alto em relevo. Na alça, depois da pipoca, faço um ponto alto. No bloco de 8 pontos altos, vou fazer 8 pontos altos em baixo relevo. Um em cada ponto de base. Cheguei aqui no último marcador dessa lateral. Então, aqui, dessa vez, antes do ponto pipoca, eu faço o ponto alto e no ponto pipoca, um ponto alto em relevo. A partir daqui, você vai fazer sempre um ponto alto em baixo relevo em cada ponto que tem nos blocos. Na pipoca, sempre um ponto alto em relevo. Quando chega aqui nessa pipoca, aqui no meio dessa parte reta, você faz 2 pontos altos em relevo nessa pipoca aqui. Nas outras, sempre um ponto alto em relevo. Nos pontos altos, um ponto alto em baixo relevo em cada um deles. Chegou aqui nesse marcador da parte oval. Você faz um ponto alto em relevo aqui na pipoca e depois um ponto alto. Para cada ponto alto do bloco, um ponto alto em baixo relevo. E aqui nessas outras pipocas, na próxima e na outra também, faz sempre um ponto alto aqui depois da pipoca. E um ponto alto em relevo em cada uma das pipocas. Aqui no meio. Onde você tem as duas pipocas juntos, você vai fazer um ponto alto na alcinha antes da pipoca, o segundo ponto alto na alcinha no meio, o terceiro ponto alto aqui na segunda alcinha, na terceira alça aqui. São 3 pontos altos, um em cada alça. Continua fazendo um ponto alto em baixo relevo para cada ponto alto aqui de todos os blocos, a mesma coisa. E próximo ponto pipoca. Um ponto alto em relevo, um ponto alto aqui na alça. Um ponto alto em relevo, um ponto alto na alça. E aqui na última alça, você também vai fazer aqui um ponto alto. Aí eu volto finalizando a carreira com você. Então, vou completar a carreira e volto terminando ela com você. Já finalizando a carreira, nessa última alça aqui, eu vou fazendo um ponto alto e vou fechar com um ponto baixíssimo aqui nessa segunda corrente que iniciei. Você tem um ponto baixo em relevo, depois duas correntes. Eu venho nessa segunda corrente e prendo com um ponto baixíssimo. No final, você tem aqui um total de 262 pontos. Esses marcadores aqui eu já posso retirar.
Nós trabalhamos aqui a carreira com os marcadores, fazendo aqui os aumentos. Agora eu vou trabalhar um ponto alto para cada ponto de base. Nós não vamos fazer aumento nessa carreira, apenas um ponto para cada ponto de base. Vou iniciar aqui fazendo duas correntes para a altura do ponto alto. Vou passar aqui para o próximo ponto, faço um ponto alto e vou trabalhar um ponto alto para cada ponto que tenho na base até eu chegar no final da carreira. Já finalizando a carreira, depois de fazer o último ponto alto, eu vou vir nessa segunda corrente que iniciei e vou fechar com um ponto baixíssimo. Então, ficou dessa forma. Nós trabalhamos um ponto alto para cada ponto de base, ok? Para fazer agora a próxima carreira, eu vou fazer uma corrente nesse mesmo espaço, vou fazer um ponto baixo. Agora, vou fazer três laçadas na agulha. Venho aqui. Na penúltima carreira que fizemos, eu tenho aqui as minhas correntinhas, tenho esse ponto aqui na direção das correntinhas. Vou contar três pontos: um, dois, três. Nesse terceiro ponto, eu vou usar ele como base e vou fazer aqui um ponto alto triplo atravessado. Ficando dessa forma. Eu vou saltar o próximo ponto de base. No próximo, vou fazer um ponto baixo. No próximo, faço outro ponto baixo. Novamente, faço três laçadas na agulha. Venho aqui na penúltima carreira. Depois aqui do ponto alto triplo, vou saltar dois pontos de base. Vou no próximo, uso ele aqui como base, vou fazer um ponto alto triplo atravessado. Salto um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto baixo. Vou no próximo, faço outro ponto baixo. Três laçadas na agulha. Salto dois pontos aqui na base. Nesse ponto aqui que você tem um ponto pipoca, eu vou usar ele como base. Faço aqui um ponto alto triplo atravessado. Eu sempre vou passando a minha agulha aqui por trás dos pontos e o ponto alto triplo atravessado vai ficar aqui em relevo. Salto um ponto na base e vou no próximo. Faço um ponto baixo. Vou no próximo, faço outro ponto baixo. Novamente, três laçadas na agulha. Volto aqui na penúltima carreira, salto dois pontos na base, vou no próximo e faço um ponto alto triplo atravessado. Salto aqui um ponto na base, no próximo, faço um ponto baixo. No próximo, faço outro ponto baixo. Nós vamos saltando um ponto na base, que quando você traz o ponto alto triplo para cá, ele já vai formando aqui um outro ponto. Então, no final, você vai continuar com a mesma quantidade de pontos que tem na base. Vai ficar assim. Fazer outra vez aqui para você ver. Faz as três laçadas na agulha. Volta na penúltima carreira. Salta dois pontos na base, vai no próximo, passa sua agulha aqui por trás, conduz o fio e agora forma aqui um ponto alto triplo, que vai ficar atravessado aqui na base. Aqui em cima, você salta um ponto de base, vai no próximo, prende com um ponto baixo, vai no próximo, faz outro ponto baixo.
Vai ficar assim. Eu vou fazer essa mesma sequência por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, depois de fazer aqui o último ponto alto triplo atravessado, salto um ponto, vou no próximo, faço ponto baixo e vou aqui nesse primeiro ponto baixo que iniciamos e prendo com um ponto baixíssimo. Então, ficou dessa forma. Você tem aqui uma carreira com pontos altos triplos e sempre dois pontos baixos entre eles, e você vai continuar então com 262 pontos aqui na base. Agora nós vamos fazer uma carreira apenas com pontos altos. Eu vou subir duas correntes, essas minhas duas correntes já equivalem ao primeiro ponto. Passo aqui para o próximo ponto de base e faço um ponto alto. E vou trabalhar um ponto alto em cada ponto que tenho aqui na base. Não vamos fazer nenhum aumento, apenas um ponto alto para cada ponto de base até o final da carreira. Finalizando a carreira, depois de fazer aqui o último ponto alto, eu venho nessa segunda corrente que iniciei, pego apenas a alcinha da frente e prendo com um ponto baixíssimo. Então, ficou assim. Você tem um ponto alto para cada ponto de base. Para fazer agora a próxima carreira, eu vou trabalhar cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Nesse mesmo espaço, faço um ponto alto, formando aqui um V. Salto dois pontos na base. No próximo, faço um ponto alto, duas correntes e mais um ponto alto. Novamente, salto dois pontos na base. Vou no próximo, faço outro V. Com um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Vai ficando assim. Eu vou fazer essa mesma sequência por toda a carreira e volto trabalhando com você. Finalizada aqui o último V, eu venho aqui nesse primeiro V, na terceira corrente de baixo para cima, pego a alcinha da frente e vou prender com um ponto baixíssimo, fechando a carreira. Você tem aqui um total de 87 Vs. Para fazer a próxima carreira, eu vou passar para dentro do V, fazendo um ponto baixíssimo. Vou subir novamente cinco correntes, três, quatro, cinco. Aqui nesse mesmo espaço, faço mais um ponto alto, formando aqui o primeiro V dessa carreira. Passo para o próximo V, faço um ponto alto, duas correntes, um ponto e outro ponto alto. Passo para o próximo V, faço um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. E vou fazer então V sobre V aqui por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, eu fiz aqui o último V. Agora, nesse espaço aqui do meio, eu vou fazer um outro V. Antes aqui do último e desse primeiro que fizemos, nesse espaço aqui na base, eu vou fazer outro V, porque você tem aqui um total de 87 Vs aqui pela carreira. E eu quero ter um número par de Vs. Então, eu vou fazer um outro aqui para nós termos 88 vezes. Então, fiz aqui o ponto alto, as duas correntes e mais um ponto alto. Venho aqui no primeiro V que trabalhamos, venho, conto aqui três correntes de baixo para cima. Nessa terceira corrente, eu pego aqui a alcinha da frente e prendo com um ponto baixíssimo. Puxar aqui. E você tem aqui no final
88 vezes, finalizada essa carreira. Aqui eu vou cortar o fio e agora vou passar a trabalhar com o meu fio branco. Passar aqui a sobra aqui por dentro, depois a gente vai arrematar essas sobras. Agora, trabalhando aqui com fio branco, eu vou prender o fio na agulha, venho aqui nesse primeiro V da carreira anterior e faço um ponto baixo aqui no meio. Vou fazer três correntes, vou passar para o próximo V e vou trabalhar aqui cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro e cinco. Retiro a agulha que dá laçada, coloco a agulha no primeiro ponto alto, pego a laçada, conduzo aqui por dentro e formo o ponto pipoca. Faço mais três correntes, vou no próximo V, que na alça no meio, prendo com um ponto baixo. Faço três correntes. Vou para o próximo V, faço novamente cinco pontos altos. Agora formo o ponto pipoca, faço as três correntes no próximo V, prendo com um ponto baixo, mais três correntes. E no próximo V você vai fazer outro ponto pipoca. Vou fazer essa mesma sequência por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, fiz aqui a última alça de 10 correntes. Agora vou prender com um ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo que iniciamos. Então, trabalhamos uma carreira aqui toda com alças com 10 correntes. Agora nós vamos fazer blocos de pontos altos aqui dentro dessa alça. Eu vou passar aqui para a próxima alça, pegando aqui na corrente, vou fazer um ponto baixíssimo. Passo para a próxima corrente, também faço um ponto baixíssimo, que é para começar os pontos já aqui para os meus o meu bloquinho ficar mais centralizado. Então, aqui dentro agora da alça, vou fazer um ponto baixíssimo e vou subir três correntes. Essas três correntes equivalem aqui ao primeiro ponto alto. E vou fazer aqui mais oito pontos altos dentro dessa alça. Vou fazer um bloco aqui no final com nove pontos. Fiz aqui os nove pontos, são as primeiras três correntes mais oito pontos altos. Então, vai dar um bloco de nove pontos. Eu vou passar agora para a próxima alça e faço também nove pontos altos. Então, já fiz três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Passo para a próxima alça e volto a fazer os nove pontos altos. Eu vou fazer essa mesma sequência aqui por toda a carreira. Em cada alça que você tem na base, você vai trabalhar o bloco com nove pontos altos. Então, nessa aqui eu já fiz seis, sete, oito e nove. Vai ficar assim. Faço essa mesma sequência por toda a carreira e volto finalizando com você. Finalizando aqui o último bloco de nove pontos altos.
Eu venho aqui nessa terceira corrente que iniciamos, pego apenas a alcinha da frente e fecho com um ponto baixíssimo. Então, nós trabalhamos aqui blocos de 9 pontos altos em cada alça que tínhamos na base. E fechamos aqui a terceira carreira com fio branco. Para fazer a quarta carreira com fio branco, eu vou passar aqui para o próximo ponto de base, fazendo aqui um ponto baixíssimo. Vou fazer uma corrente e aqui nesse ponto alto, que no caso aqui é o segundo ponto do bloco, vou passar minha agulha aqui por trás, conduzir o fio e fazer aqui um ponto baixo em baixo relevo. E mais 3 correntes, que é para dar altura de um ponto alto duplo em relevo. Faço 2 laçadas, vou para o próximo ponto, faço aqui um ponto alto duplo em baixo relevo. 2 laçadas no próximo ponto, um ponto alto duplo em baixo relevo. 2 laçadas no próximo ponto, um ponto alto duplo em baixo relevo. 2 laçadas no próximo ponto, um ponto alto duplo em baixo relevo. Então, você vai trabalhar em cada ponto que você tem aqui no bloco, sempre um ponto alto duplo em baixo relevo, mas apenas nos 7 pontos que ficam aqui no meio. O primeiro ponto e o último, nós vamos fazer a ligação entre um bloco e outro. Então, aqui, já chegando aqui no sétimo ponto, trabalhando um ponto alto duplo em baixo relevo, ficou assim. Agora, você vai fazer apenas uma laçada na agulha. Vai vir aqui no próximo ponto e vai fazer um ponto alto normal, pegando aqui as alcinhas do ponto, deixa a laçada aberta, vai no próximo ponto e faz outro ponto alto, fechando apenas a primeira laçada, fiquei com 3 laçadas na agulha, faço mais uma, fecho todos juntos. Agora volto a trabalhar nesses 7 pontos que tem aqui no meio, esses, o primeiro e o último, nós sempre vamos fazer esse bloquinho aqui de 2 pontos fechados juntos, fazendo a ligação de um bloco com outro. Vai ficar assim, vou fazer mais uma vez para você ver. A partir do segundo ponto que você tem aqui no bloco, você vai trabalhar no final, 7 pontos altos duplos em baixo relevo, um em cada ponto de base. Então, já fiz um, dois, três. Quatro. Cinco, seis e sete. Em cada bloco vai ser a mesma coisa. 7 pontos altos duplos em baixo relevo, a partir do segundo ponto de base. Agora, aqui no último ponto, eu vou fazer um ponto alto aqui, outro ponto alto no primeiro ponto. Já do próximo bloco. Então, aqui nesse último ponto, faço um ponto alto, pegando aqui normalmente as 2 alcinhas, fecho apenas a primeira laçada. Vou já para o próximo bloco, nesse primeiro ponto, faço também um ponto alto, fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com 3 laçadas, faço mais uma, fecho todos juntos. Faço 2 laçadas e passo para o próximo ponto,
agora já trabalhando um ponto alto duplo em baixo relevo. E aí você vai fazer 7 pontos altos duplos em baixo relevo, um em cada ponto de base. Então, essa aqui é a sequência dessa carreira. Vou aproximar aqui para você ver melhor. 7 pontos, e aqui um bloquinho de 2 pontos altos, um em cada ponto de base, fechados juntos. Faço essa mesma sequência por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, depois de fazer aqui o último bloco de 7 pontos altos duplos em baixo relevo, eu vou fazer aqui o último bloquinho de 2 pontos altos fechados juntos. Então, vou para o próximo ponto, faço ponto alto, fechando apenas a primeira laçada. Vou no próximo ponto, que é o primeiro ponto aqui da carreira, e nele também faço um ponto alto, fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com 3 laçadas. Faço mais uma, fecho todos juntos. Agora vou aqui nessa terceira corrente que iniciamos, pego apenas a alcinha da frente e faço um ponto baixíssimo. Então ficou dessa forma. Vou colocar aqui para você ver. Em cada bloco, você trabalhou 7 pontos altos em baixo relevo, unindo um bloco ao outro. Fizemos um bloquinho de 2 pontos altos fechados juntos. Ficou assim. Agora nós vamos trabalhar nesse bloquinho aqui de 2 pontos altos fechados juntos. Eu vou voltar com o meu fio aqui por trás. Volto aqui nesse último bloquinho que fizemos. Passo a minha agulha aqui por trás. Conduzo o fio, formo aqui um ponto baixo em relevo, mais uma corrente. E vou trabalhar aqui esse ponto baixo com essa corrente, equivale a um ponto alto. Eu vou trabalhar aqui um leque de 6 pontos altos. Então, aqui você já conta como o primeiro. Você vai sempre passar a sua agulha aqui por trás. Vou fazer aqui então mais 5 pontos altos. Um, dois, três, quatro e cinco. Então vai ficar assim. Fiz aqui o leque. Agora eu vou aqui no bloco grande, onde você tem os 7 pontos altos duplos. Você vem sempre no ponto do meio, que é o quarto ponto, e prende com um ponto baixíssimo. Vai aqui para o próximo bloquinho de 2 pontos altos e vai fazer aqui o leque de 6 pontos altos em relevo. Vai passando sempre a sua agulha aqui por trás. Então, fiz dois, três, quatro, cinco e seis. Fez o seis, vem aqui no próximo bloco, no quarto ponto, e prende com um ponto baixíssimo. Essa carreira aqui é só isso, vai ficando dessa forma. Passo para o próximo bloco de 2 pontos altos fechados juntos. Vou sempre passando a agulha aqui por trás e vou fazer aqui um leque de 6 pontos altos em relevo. Então, já fiz três, quatro, cinco e seis. Vou no bloco, no quarto ponto alto duplo que você tem aqui na base,
prendo com um ponto baixíssimo. Vou colocar aqui na mesa para você ver. Essa aqui é a sequência dessa carreira. Eu vou fazer a mesma sequência por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, depois de fazer aqui o último leque de 6 pontos, eu vou aqui no último bloco, no quarto ponto, prendo com um ponto baixíssimo. Agora vou pegar aqui o primeiro leque, pego aqui essa correntinha que eu tenho, aqui onde formamos o primeiro ponto, e vou prender com um ponto baixíssimo. Assim você vai ficar também aqui com a primeira parte aqui do primeiro leque também preso. Feito aqui essa carreira, que nós trabalhamos com os leques em pontos altos torcidos, que dá um efeito bem bonito aí no tapete, agora nós vamos cortar. Vou passar a laçada aqui por dentro. Vou ensinar você já a arrematar aqui esses fios. Para arrematar o fio, eu vou pegar aqui o meu fio e vou dividir em duas partes. Vou fazer o mesmo processo para arrematar todos os fios do tapete. Pego uma das partes e passo aqui em um ponto lateral um pouquinho para baixo. E agora eu amarro uma parte na outra. O primeiro nó eu sempre faço firme, mas sem repuxar o ponto de base. E faço outros dois nós bem firmes. Feito isso, é só você cortar aqui a sobra. O nozinho que fica depois fica bem pequeno e não vai tirar aí a perfeição do seu trabalho. Vai ficar firme e ao mesmo tempo o acabamento vai ficar perfeito. Você faz o mesmo para arrematar todos os fios. Com os fios já arrematados, então o bico do nosso tapete ficou dessa forma. Finalizada aqui essa parte, nós vamos voltar aqui nas folhas e vamos unir agora uma folha na outra. Você vai fazer o seguinte: abre o seu tapete na mesa, abre aqui as suas folhas. Eu vou fazer isso aqui em partes. Vou prender uma parte das folhas, depois eu torno marcar as outras. Eu vou fazer assim: escolha aqui um ponto onde vai unir aqui uma folha com a outra e vou colocar um marcador. Vou aqui na outra lateral, onde eu vejo aqui que encosta uma folha na outra. Coloco outro marcador. Que assim eu vou fazer aqui um ponto alinhavo e já sei aqui a direção onde as folhas ficam aqui, uma encostada na outra. Vou aqui na outra, do lateral aqui, coloco outro marcador. Agora, com a minha agulha de tapeçaria, eu vou colocar aqui o fio azul, que é o mesmo aqui da base. Coloco aqui, pego aqui os pontos onde ficou aqui o encontro do marcador. Vou deixar aqui uma sobra, vou passar aqui para trás. Vou fazer aqui duas voltas. Na terceira, eu já volto com a minha agulha aqui por trás. Aqui na parte de trás, eu tenho então as duas sobras. Eu vou amarrar uma sobra na outra. Faço aqui a mesma sequência de três nós que eu fiz para arrematar os outros fios aqui do nosso tapete. Amarrei aqui,
Agora eu corto. Vou aqui para outra lateral, aqui onde eu tenho outro marcador. Então, aqui essa folha ficou presa. Vou aqui no outro marcador e vou fazer a mesma coisa. Passo a minha agulha aqui, pegando uma folha de um lado, outra folha do outro. Retiro aqui o marcador. Faço aqui primeira voltinha, deixando já uma sobra para ficar aqui na parte de trás. E agora eu vou fazer aqui duas laçadas, prendendo aqui uma lateral com a outra. Saio com a minha agulha aqui por dentro, formando já a terceira laçada. Trago aqui para trás. Aqui eu já vou fazer o nó. Se você faz aqui na mesa, como eu estou fazendo, você nem precisaria aqui dos marcadores. Eu coloquei os marcadores para você entender exatamente onde eu estou fazendo o ponto. E aqui você já vira aqui na parte de trás e já faz um nó e já arremata. Sim, quando você termina, você já vai ficando com o fio já aqui arrematado e ao mesmo tempo você não precisa ficar virando toda hora o tapete. Eu vou fazer o mesmo para prender aqui todas as folhas. Com todas as folhas já aqui costuradas uma na outra, então ficou dessa forma. Vou deixar aqui para você ver. Ok? A última parte que nós vamos fazer aqui é aplicar uma folha costela de Adão. Vou colocar aqui uma na lateral e a outra aqui na outra lateral, aqui no meio do nosso tapete. Tenho duas folhas aqui costela de Adão. A videoaula dela está logo abaixo aqui do nosso vídeo. Você tem aqui aqueles três pontos altos, que nessa parte aqui central. Então, aqui eu vou colocar nesse ponto alto aqui do meio. Eu vou amarrar a minha folha aqui por trás. Passar aqui no ponto alto do meio. Amarro fazendo aquela sequência dos três nós. Vai ficar assim. Você pode colar ou costurar a sua folha. No caso das minhas, eu vou colá-las. Então, só vou colocar aqui para você ver e depois eu vou colar. Pego aqui a outra folha, então, uma eu coloquei aqui para a parte de cima. Vai ficar aqui posicionada, que nessa parte de cima, a outra vai ficar aqui na mesma posição, só que virada para baixo, que assim. Em qualquer lateral que você olhar o seu tapete, você vai ter as suas folhas aqui posicionadas em qualquer lado. Então, esconder aqui para você ver como é que eu vou colocar. E essa aqui é a última parte do nosso tapete. Uma folha vai ficar aqui em uma lateral, virada aqui para uma direção, a outra vai ficar aqui na outra lateral, virada para outra direção. Ok, meninas? Então, estamos finalizando o nosso tapete. Lembrando que depois de pronto, o nosso tapete vai ter 93 centímetros aqui no comprimento, por 65 centímetros na largura. Certinho, meninas? Espero que vocês tenham gostado da nossa videoaula. Esse tapete aqui realmente é uma peça bem bonita. Antes de finalizarmos, mais uma vez, eu quero convidar você para se inscrever em nosso canal,
Clique no sininho das notificações para que você fique sempre por dentro de todas as novidades que vão aparecendo por aqui e também nos ajude a divulgar o nosso trabalho, curtindo as nossas videoaulas e compartilhando em suas redes sociais. O apoio de vocês é que faz com que o nosso canal tenha sempre novidades por aqui, certinho? Então, nos vemos nas nossas próximas videoaulas. Beijinhos e até mais!